Só para eu ter uma ideia aqui, tá? 739, que é o número da minha casa. Então eu vou riscar aqui. Vou colocar ao contrário. Opa. 7. Você pode recortar no papel e passar para cá, tá? Não tem problema, não. Eu só tô dando umas dicas para vocês que pode ser assim também. Então, ó, 7. Eu já risquei aqui, então eu vou cortar, ó. 7. Eu acho que para vocês é melhor vocês, quando se for fazer, fazer no papel, colocar sobre a placa, aí você transfere, tá? Ficou um pouquinho grande, mas eu ajeito aqui, ó. Sete. Isso aqui tudo eu vou tirar, tá? Não se preocupe não. 7. É que tá ao contrário pra vocês, tá? Agora eu vou fazer o 3. 3. 3. Ele tá espelhado, tá? Então é por isso que ele tá saindo ao contrário, mas não se. Tem bastante aluno já que fez isso aqui há muito tempo. Eu sinto que vocês estão muito desanimados, hein? Não só vocês, é claro, mas não tenho visto muita empolgação por parte dos alunos. 3, 7, 3, agora o 9. Mas tá acabando, gente. Logo, logo. Logo, logo não. Tá acabando o isolamento, certo? As coisas estão caminhando bem, eu acredito. Então, a gente logo se encontra. Pronto, 9. Ó. 739, que é o número da minha casa, tá? É claro que para ele ficar aqui, eu tenho que fazer todo aquele processo que você já sabe, né? Vou riscar. Passar a barbotina. Ó, só para vocês verem que tá ao contrário, né? Ó, 7. Tá vendo agora? Eu vou colocar ele aqui assim mesmo, tá? Eu não risquei embaixo porque a argila tá bem mole, tá? Só isso aqui já vai fixar. 7. Eu tô dando uma pressionada justamente para ajudar na fixação, tá? 7, 3. Isso aqui depois eu dou acabamento. 7, 3.
Ups. 7, 3, 9. Esse aqui eu não posso sortear, porque é meu. Então, se alguém tiver o mesmo número, né, da minha casa. Ó. Ele vai ficar dando. Ele vai ficar aqui até ele ficar bem firme. Depois a gente dá os acabamentos que precisam, tá? Eu vou alisar ele todinho, tirar essas marcas aqui. Vou até aplicar uma textura que depois vocês vão ver. Mas o processo básico dele é esse aqui, tá? Não esquecendo que você tem que fixar ele, certo? No muro ou no portão, não sei onde você. Na sua casa, onde você pode fixar ele. Cadê o meu cortador? Meu cortador. Agora não sei onde ele foi parar. Mas tudo bem. Ó. O furador, desculpa. Então eu vou furar. E daí seria aquele lá, maior. Mas deve estar em algum lugar aqui, eu não sei onde é que ele está agora. Eu vou fazer assim, ó. Vou fazer dois, só dois, né? Mais ou menos. Eu vou centralizar aqui, ó. Vamos ver quanto tem essa placa. Tem 23. 23 é 12,5, né? Não, 12 não. 11,5, desculpa. 11,5. Aqui é mais ou menos o centro dela. Então eu vou deixar 5 centímetros de cada lado, que eu quero ela no centro. Então aqui. Pronto. Aqui. Então eu vou furar aqui. E aqui. Pronto. Se eu quiser colocar, deixar ela bem mais firme, 4, por exemplo, então eu vou colocar em cima e embaixo. Se eu quiser aqui também, ó, na lateral. Tudo isso aqui é para segurança, para que não caia, tá? Ou se você vai cimentar no teu muro, também é uma ideia, tá vendo? Eu fiz os furinhos que é para fixação depois. Aí depois na sequência, eu vou vir com ela mais acabadinha, tá? Até já.